gente acaba tendo certa busca de experiências, né, cada um com a sua. E acontece que eu, logo muito cedo, no meu primeiro casamento, tive como esposa uma advogada da área de família. Para quem não sabe, a advogada da área de família é uma mulher estudada, preparada, organizada, aprovada pelo MEC para gerar problema em casa. Saía de casa às 7 horas da manhã com a sua pastinha embaixo do braço, ia para a rua separar os outros. Em casa sempre com muitas amigas, muitas fotos. Sempre achei que era uma pessoa sociável, mas ao longo do processo as amigas foram roladas como testemunho. As fotos foram tiradas como provas. E aí, um dia lá do Rio de Toca, marcou bobeira. Eu passei a vista no Código Penal e Civil e preparei essa resposta para ela, que chama-se habeas corpus. Um pingo de chuva estourou na pedra de gelo do meu espinho. Lembrei de ti. E sempre quer botar o pinguim em piscinonia. O que é que há? Parece até que eu sou um livro mal escrito e que você é uma caneta cor vermelha, rasurando que não aceita, não consegue decifrar. Outras vezes tenta feito louca rasgar as minhas páginas. Mal eu esqueço do que lembrei, você aparece. Como Judas beijou Cristo, pois leva tempo a imaginar como seria, com quem e quando eu trairia o que eu jamais jurei te dar. Põe na minha boca palavras que não são minhas, com voz trêmula e trágica, e me ameaça quando diz: eu vou embora. A porta está aberta. Obrigado! Canção bela, hein? Sem demais.